Upcom apresenta M Ferraz, um projeto único em que a arte conduz você a um novo jeito de morar, em um dos bairros mais sofisticados da cidade. Venha ver as obras de arte criadas por um grupo francês, com luzes, cores e muita autenticidade. E entenda como tudo isso fará parte do mais novo marco do Itaim Bibi. Visite a Upcom Store, Rua Dr. Mário Ferraz, 339.